I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one.
I'm going to go to the hospital. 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 I'm going to go
companhias que podem ter um dia de contato para fazer a primeira consideração acerca do trabalho do doutor Adriano Bem, que nos trouxe hoje aqui no programa Academia. Doutor, eu vou cumprimentar aqueles que nos dão. Fazer um comentário sobre o seu trabalho, tendo a oportunidade de analisar sobre o trabalho síntese de qualquer formação das ideias, e eu agradeço muito, muito atenção a nós. É um ponto que eu adotei, no contorno, principalmente muito delicado, e se nós olharmos hoje essa questão do pós-terrorismo, a questão da pós-modernidade, que aparece na primeira parte do seu trabalho, que está organizado para o trabalho de uma vez, e a questão das mudanças de mente, nessa questão da modernidade, é um sonho da questão da caracterização. Não posso falar, por exemplo, de todos os pontos, com o dogmatismo rígido, que está caracterizado durante o século XIX até a metade do século XX, que não tem tomado a modernidade mundial, está tudo uma comunicação muito inclusiva da questão de comunidade na sociedade, a questão da economia, do trabalho, da população, da comunicação, da cultura, da pesquisa. E aí, nós vamos ter um terrorista, um ativismo, um ativismo, tem que ter um dogma, que tem que existir dentro do direito do passado, a partir da forma do dado, de um particular estado, de dados, de interesse até uma terminologia mais adaptada de saúde, né? Eu acho que toda a motivação da forma do dado, e eu não conheço. Trazendo alguns contatos que eu gostaria de ouvir sobre a questão do seu trabalho, de que essa questão da comunidade que está ajudada em Castelar, que está ajudando a uma comunidade, e que eu estou trabalhando no fundo da questão de interação para o seu trabalho. Eu tenho uma frase. Thank you.
Estamos
Eu não
Francis, mas também o direito norte-americano, não me recordo de um autor, Thomas Cooley, do século XIX, um autor norte-americano, então era muito claro na época que não pode existir a norma constitucional da norma para o direito. O próprio direito norte-americano tem a demanda de um ano de tempo nesse sentido. Na verdade, o texto que se debruçou sobre o fama, construindo essa tese, lá em Portugal, como eu disse antes de iniciar o programa, é tese para o mercado, o que é tanto aqui no, na conclusão, no item 23, o serviço. Agora, a princípio, o candidato inconstitucional sempre será passivo de controle a certo tempo. Também não é que permite a Constituição, mas é que a máxima responsabilidade de tornar-se de determinar a interpretação da norma contra a Constituição. E continua. Então, um dado. Se o candidato inconstitucional será sempre possível de encontrar o capital banco, que controle apresenta possível, que medida apresenta possível, que instrumento apresenta possível para levar ao banco esse controle que se controla. Então, a gente vai ver que o apresenta isso. Eu comando da necessidade de um orçamento que possui a retirada do ordenamento econômico de uma decisão que atingiu a lei fundamental da República, da democracia parlamentarista, etc. Não é de conta, mas não se colaborar com dificuldades, questões figuradas aqui. Que acerta a maioria dos operadores, e com tudo de que forma, levar ao ponto essa medida estruturante que pudesse sustentar a situação de uma decisão judicial contrária à Constituição. Né? Essa é a primeira numeração. E a segunda numeração. Na função de uma nação passiva, o senhor assumiu o número de anos portugueses, sobre isso, para uma proposta legislativa, que, tanto lá quanto aqui, tanto no direito continental, quanto no nosso direito brasileiro, também através de proposta de emenda à Constituição, e o banco vai levar o acompanhamento e o acompanhamento da conta aqui em Indonésia. Então, basicamente, o projeto é o projeto de Indonésia. Então, o instrumento pode levar uma proposta legislativa, uma proposta legislativa nesse sentido, de algum determinador. E a nossa contribuição do debate de hoje é a questão também que o Cívico me levantou e que é um comprometimento muito com nós. Respeito à proposta de dar um trabalho bastante do debate que a gente tem, que a gente tem uma experiência que a gente tem usada de como complementar o nosso desenho.
I'm going to go to the next one.
Thank you.
Thank you.
política, o funcionário do governo, para o representante da população da comunidade nacional. Esta mulher é uma funcionária da Ucrânia, representante da comunidade nacional. Thank you.